Ai. Faz rau-rau, pede. Faz rau-rau. Que bonito. De novo, faz rau-rau. Vai pro papai, faz rau-rau. De novo, mais outra vez. Oi, que lindo. Vai ganhar agora. Vamos lá com você, tá? Dá. Dá tchau, dá tchau. Aqui. Dá aqui pra ele. Não. Espera só um pouquinho, mas eu tenho que botar, não pode botar no chão. Primeiramente, boa noite. Você é linda. Obrigada, amor. Você que é uma atriz consagrada pelas pessoas da minha idade, claro, né? E maravilhosa. Eu queria saber se cada papel maravilhoso que você pega, como esse da TT Para-choque Paralama, se você tem alguma dificuldade assim na hora do para-choque Paralama, você tem um fiozinho na barriga? Olha, por não. Sim, até Bilu. mostrar aqui agora. Agora vai ganhar. Vai. Nossa, o trabalho da gente. E a gente é amigo mesmo tendo entrevista à noite. Usa tudo. Quem não tem que era só em Lisapé Cavalo. É verdade. Mas cada vez que a gente vai entrar em cena, não é, Lina? Mas você ainda quer ao vivo, né? E Um assunto toda hora. toda hora nunca sabe o que vai acontecer. E com o personagem é a mesma coisa, a gente nunca sabe o que vai acontecer, se a gente sabe fazer, se não sabe, como é que senta, como é que respira, como é que fala, como é que. Enfim, como é que tudo. A gente... Agora, por exemplo, você não sabe quem vai falar de você. Olha que essas cenas falam de você, madame. Como você é poderosa. Oh, meu Deus. Era um sopro de vitalidade, de personalidade, e um jeito de interpretar inovador. Eu fiquei assim, pescadinha, assistia a novinha dela.